O Ho'oponopono que você precisa fazer para entrar em 2026 com abundância. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sou grato.
eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata,
sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado,
Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Eu recomendo que você faça essa prática por 27 dias consecutivos e depois repita sempre que desejar.